Vamos de música agora no Revista da Cidade? Pedro Henrique, canta pra gente! Chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Got the boneless and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Hot damn, well, say my name, you know who I am. I'm too hot. In my band above, then money broken down. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Cause uptown funk don't give it to you. Cause uptown funk don't give it to you. Cause uptown funk don't give it to you. Saturday night's a red spot. Don't believe me, just walk down. Some liquor in it, take a sip, sign a check. Julio, get the script. Got your Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If I show up, we're gonna show up. Smith or dinner, fresh dry, skip it. I'm too hot, go to boneless and a fireman. I'm too hot, make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot camera, say my name, you know who I am. I'm too hot, in my band above. Your hallelujah. Girls hit your hallelujah. Girls hit your hallelujah. Cause uptown funk don't give it to you. Cause uptown funk don't give it to you. Cause uptown funk don't give it to you. Saturday night's a red spot. Don't believe me, just watch. Come on. Bem-vindo, revista, que delícia! Muito tô falando obrigada. Aqui pro Leão, quando eu crescer eu quero dançar que nem você. Gente, dança muito! Começou a música, já começou o quebrado ali, falei, como é que é isso? Novinho desse jeito, já é um sucesso, canta, dança, faz musical, faz novela. No começo eu falei ex-carrossel, na verdade foi uma participação que você fez no carrossel, mas você é Chiquititas mesmo, né? Isso, tá isso. Tá certo. Eu faço o Thiago em corrigir, Chiquititas. Tá certo. Agora me conta, como é que você descobriu todo esse talento, porque é claro que isso veio com você já, né, na sementinha, já tava lá, todo esse DNA.
lembrar desse sucesso todo que você ia fazer. Mas em que momento da sua vida que você descobriu que você tinha todo esse dom pra dança, pra música, enfim? Olha, desde os 2 anos de idade, eu sempre gostava de cantar, de atuar. Eu pegava, assim, DVD dos meus pais, Bruno e Marrone, que eles tinham em casa. Tá. Eu botava lá e eu começava a imitar. Então, eu pegava uma cadeira, daí eu tentava botar a roupa que eles estavam, sabe, uhum, igualzinho. Eu pegava minha guitarra de brinquedo que eu tinha e imitava certinho lá as músicas. Tem até um vídeo meu de 2 anos cantando na internet. Uau! Preciso assistir, deve ser demais. Muriel, já viu o caminho que o Heitor vai levar, né? É, eu pensei O vídeo que ela mostrou ontem pra gente, do filhinho dela, que tá com 2 aninhos, 3 aninhos também já arrasando. Quer dizer, começa cedo mesmo. E aí é legal que seus pais também dão maior força na sua carreira, né? É, minha família... A família sempre é a base de tudo, né? É. Eles sempre dão força lá, estão sempre me ajudando. É, eu gosto muito disso. Agora, vocês assistindo agora o Pedro Henrique dançando aqui no estúdio, tenho certeza que vocês reconheceram alguns passos, né? Do eterno rei do pop, que já deixou muita saudade, vai deixar muito mais, Michael Jackson. Por que que tem tanto de Michael Jackson na coreografia aqui do Pedro Henrique? Porque você já encarnou o próprio Michael Jackson no musical, não já. Foi isso? Eu fiz o Thriller Live Brasil, do Michael Jackson, que foi um musical, um tributo ao Michael Jackson. Tá. Que ele... Esse musical, assim, ele, tipo, existia antes do da morte do Michael. É, até foi tudo assinado, assim, o próprio Michael chegou a assistir. É mesmo? Foi um presente de aniversário que o melhor amigo dele fez pra ele, em homenagem. E daí, esse musical, o Michael falou, evolui com isso daí, vai seguindo pelo mundo. Tá. Só que daí chegou uma época que o Michael, infelizmente, sim, nos deixou, que, né? Embora. E você arrasou. Você fez um período você fez um período da vida dele, né? Isso, eu fiz ele na época do Jackson 5. Se você quiser, eu posso dar uma palhinha aqui agora. Eu quero. Vamos lá. Dá tempo, diretor? Vamos lá, uma capela pra gente aqui. Then most people would run you away. I don't listen to all what they say. They don't say you was a Jew. I wish they would try you. I'm sure they'd think again if they had a friend like Ben. Uhul! Gente, que espetáculo, menino. Olha aqui, ó. Olha isso. Que voz, que maravilha. Além do Michael Jackson, você fez também o Priscila, né? Sim, sim. Ah, eu vou até falar, essa música, ela não, não era do musical. Tá. Fui eu que aprendi antes, até porque meu pai, ele gostava bastante dessa música. Eu aprendi no karaokê, assim, em casa. Mas devia ter sido, porque... Eu... Muito obrigada. Imagina isso ao vivo lá no musical. Gente, maravilhoso. O Priscila, que você tinha falado, foi o outro musical que eu fiz, Priscila, Rainha do Deserto, que foi o meu primeiro musical profissional, né? Assim. Foi, foi o meu primeiro trabalho profissional. Tá. Que eu comecei com 9 anos e foi uma experiência muito grande, porque pra mim foi como se fosse, foi uma, tipo assim, eu, foi como se fosse um curso, sabe, porque eu aprendi muita coisa lá, tinham muitos atores de nome, assim, musical, e eu fiquei muito feliz de ter feito isso, foi aí que abriu as portas pra você mesmo, né, muito grande. Maravilhoso. E aquele trabalho ali, fala um pouquinho dele pra gente. O Kids Festival, o Kids Festival é o meu trabalho atualmente, o que eu tô fazendo, que é um festival de música mirim, tá. Então nele vai ter vários atores de Carrossel e Chiquititas, mas como carreira de cantor. Tá. Então vai ter eu ali como carreira solo. Tá. A Gabriela Saraiva, que é a Tati Chiquititas, como carreira solo. Sim. O Jean Paulo, que faz o Cirilo em Carrossel, como carreira solo. Uhum. E um grupo de 4 atores de Carrossel, que agora eles formaram um grupo como cantores, que é o For Joy. Que legal! E essas 4 apresentações vão ser incríveis, vai ser um show pra família inteira. E esse show vai ser um túnel do tempo, então vai ter de tudo. Vai ter como Balão Mágico, vai ter os anos... 60, 70, 80, 90 e as músicas atuais. Tá, gente, que fantástico. Pra gente ver mesmo e tirar o chapéu pra essas produções, né, Leão? Carrossel, Chiquititas. Quantos talentos a gente tá tendo oportunidade de conhecer. E isso pra vocês, claro, é trabalho, mas é uma grande tiração de onda. Porque vocês estão curtindo tudo, aprendendo muito, né? Exatamente. Fala sério, você ama o que você faz, né? Exatamente. E você vai muito longe ainda, menino do céu, parabéns, viu? Gente, vão assistir. Confiram esse espetáculo. 37460222. É o contato para shows do Pedro Henrique, 37460222. O site para você saber mais sobre esse espetáculo é o kidsfestival.com.br. Olha a agenda para você já anotar aí. Citibank Hall, aqui em São Paulo, dia 10. Essa vai ser a grande estreia. Eu quero estreia. Que todo mundo apareça lá, viu, galera? Eu espero por todos vocês. Olha, arrasou. No dia 12, Dia das Crianças, no Tênis Clube em Varginha, Minas Gerais. No dia 18 de outubro, Teatro Positivo, vão para Curitiba. E no dia 15 de novembro, vão para o Rio de Janeiro, lá no Metropolitan, quer dizer,
É uma bela excursão que vocês vão fazer aqui, sim, né? Uma turnê legal demais. Uma turnê pelo Brasil muito grande, eu acho que isso vai marcar muito. Não tenho dúvida. 37460222, meu querido, obrigada. Eu adorei te conhecer, você é demais, uma simpatia, vai obrigada, muito longe eu. Ainda. Obrigada muito mesmo. Muito obrigada. Viu? Parabéns tchau, à família beijo. Também. Obrigadão. Beijo. Gente, que demais, né? Ai, eu tô muito apaixonada por ele, que menino fofo. Você vê esses meninos. Obrigada, viu, Pedro Henrique? Lindo. De repente vê essa maravilha. Talento, né? Gente. O que foi isso que ele fez aqui? Espetacular, eu amei.